cá, Bruna Viola. Olá. Obrigada. Estou muito feliz. Mais esse convite, mais que especial. Muito obrigada. Esse tipo de música não pode ficar mais escondido, não. Ah, com certeza. Né? Moda de viola, viola. Muita mulher tocando viola. Muitas, né? Pelo Brasil, que eu tenho passado aí pelos estados, tenho visto muitas meninas tocando. E fico muito feliz de ouvi-las dizendo que eu sou, que eu faço parte da referência delas, que a senhora faz parte. Eu fico muito feliz. Ah, a moda caipira tem que estar sempre lá no auge. É lógico. É, com certeza. Ah, que coisa boa você aqui. Meu Obrigada. Deus. Quais são as novidades com a viola? Ó, dona Inês, eu estou mais pertinho agora aqui da senhora. Não estou mais morando lá no Mato Grosso. Estou morando em Ribeirão Preto. Ah. Estamos mais pertinho. Tenho viajado muito, graças a Deus, fazendo muitos shows, levado a viola caipira por maioria dos estados brasileiros, no sul, nordeste, centro-oeste, sudeste, estamos passeando aí pelo Brasil. Aceitação total, né? Graças a Deus, dona Inês. Chegou a aceitação do público. Chegou o nosso dia. Chegou. A minha maior alegria é de ver o público jovem ali na frente do palco cantando os modão que eu faço nos shows. Fico muito feliz. E aprendendo viola também. E aprendendo a viola. Fico muito feliz. Tem muitas escolas de viola. Tem. Meninas e meninos. Meninas e meninos. E como fico muito feliz. Bem, né? Já está no sangue mesmo. Já vem no sangue, né? É isso aí. A música nasce no sangue. Bom, preferências suas entre os violeiros. Sempre foi a senhora, falando de feminino, né? Sempre foi a senhora que veio com a viola caipira. Mas um grande ídolo meu é o Tião Carreiro Pardinho. E nós todos. Ah, o Tião, o saudoso Tião. Obrigada. Fiz uma homenagem a ele, tatuei o rosto dele no meu antebraço. Em homenagem aos 20 anos do falecimento dele. Olha, ano passado. Já faz 20 anos. Infelizmente, né, dona Inês? Então, não tive a oportunidade de conhecê-lo. O tempo vai correndo, já pega lá na frente. É que verdade. Que coisa. 20 anos. Esse ano vai fazer 21, ai, né? Ai, ai. Então, vamos cantar? Simbora, né? Vamos dar uma animada. Simbora. Fazendeiro, o nome de Jeremias, leu a sua
cantando Nezeta. Pode. Viola Divina. Então vou ficar um pouquinho quieta e vou deixar só a viola falar, pode ser? Você que manda. Fazer um brincando com a viola. Simbora. Thank you.
Preparei uma homenagem para a senhora. É uma forma de agradecer a senhora por me inspirar tantos violeiros e tantas violeiras, uma referência no universo da música caipira. E eu não bebo. Mas quem bebe diz que não pode misturar, né, gente? Pinga com cachaça, com a cerveja, que o trem fica feio. Bobagem. Não é verdade? Bobagem. Não? Eu acho que é verdade. O trem Bobagem. Fica feio. Não existe isso. Né, caipirinha? Mas na moda da marvada pinga... Vai dispensar? Ah, é? Mas na moda da marvada pinga, eu misturei. Mas não foi as bebidas, gente, calma. Foram os ritmos, né? Pra mostrar que a viola caipira, ela cabe em qualquer lugar. Não é verdade? Claro. Qualquer ritmo, qualquer estilo musical, sem preconceito, sem barreira nenhuma, a viola vai explodir pro mundo aí. Então, eu espero muito que a senhora goste e toda essa plateia maravilhosa também. Com a versão da Bruna Viola na moda da Marvada Pinga. Simbora. Agora mais um intervalinho.